pessoal, bem-vindos ao meu canal, Aninha Ginástica Rítmica. E se inscrevam e deixem seu like. Hoje estou com uma amiga minha que é do meu conjunto, Rafa. Oi, gente. E hoje nós vamos ensinar para vocês a puxada e a esticada. O nome popular é puxada e esticada, mas a nossa professora chama de boucle e avião. E a nossa amiga Nicole Guardado dividiu para nós. Não, pessoal, o meu braço ele estava machucado e eu fiquei um tempinho com o gesso. Ele ainda não está totalmente esticando, ó. Esse braço não é machucado, é esse, ó. Mas eu estou indo na fisioterapia e logo eu melhoro. Então a gente vai fazer um aquecimento rapidinho. Ah, pessoal, e antes de tudo, vocês sempre têm que se aquecer e alongar antes de fazer qualquer exercício da ginástica. Se vocês não sabem, eu já fiz um vídeo sobre isso no meu canal, é só vocês procurarem. Então vamos lá.
mostrar para vocês como que é. A puxada, que é o bucle, é assim. E a esticada é assim, ó. Que é o avião. Então, antes de começar, nós vamos mostrar para vocês alguns exercícios que dá para vocês ir treinando para ir trabalhando e até conseguir pegar a perna. Porque você não vai conseguir fazer isso de primeira. É. Tem um exercício que é assim, você vai vir em alguma parede e vai pôr uma perna nela, assim dobrada, e vai tentando subir ela no máximo. Tipo, esse é meu máximo. Você vai tentar pegar a sua perna na parede e tentando puxar ela mais para cima. Até esticar e fazer a esticada. Aí também tem, assim, que você vai, um exemplo, eu vou forçar ela vai segurar na minha cintura e ela vai chutar uma perna. E aí eu vou ficar forçando assim a perna dela, até vir. Então, quando você for aprender, você tem que saber qual é a sua perna boa para você conseguir fazer. A que você chuta para pegar. É. Perna boa da Ana é a esquerda, ou seja, ela faz o espacate com a direita e a esquerda fica atrás. Faz também. E dela é melhor para pegar assim. Ó. Aí eu sou melhor para pegar porque de assim, ó. Mas eu sou melhor com a esquerda. Na frente e a direita atrás. E ela consegue ter assim. Então você tem que saber qual é a sua perna boa para você pegar. Porque se Aí você tenta fazer com as duas pernas para ver qual é que você tem mais facilidade de chutar para pegar. A forma do bucle é assim. Você tem que começar primeiro a do bucle e da esticada e do avião. O primeiro que você tem que aprender é o bucle, para depois conseguir fazer o avião. O bucle você pode começar primeiro fazendo com as duas mãos, que aí você vai ficar para cima e a sua perna melhor de chutar fica para trás. E aí você vai ficar fazendo um exercício de ficar chutando e tentando bater na sua cabeça. Depois que você treinar bastante o chute e você achar que sua perna já está subindo bastante, você começa a tentar ficar pegando. Daí quando você conseguir ficar assim, você marca um ponto fixo e fica. E daí você vai ter que esticar. E também dá pra você, e você também pode ir tentando puxar cada vez mais pra frente sua perna. E o avião é a mesma coisa, só que aí você tem que ficar fazendo um chute estendido e ficar tentando pegar com a perna estendida. Que é difícil pra Ana, já que ela tá com o braço dobrado. E aí, quando você pega estendido, você marca um ponto fixo e fica. E vai tentando puxar mais pra frente. Vai tentando puxar até conseguir encostar sua perna na sua cabeça. A mesma coisa do bucle, tentando pôr o pé na cabeça e cada vez mais. Você vai primeiro colocando o pé, daí depois a batata. E aí depois que você conseguir aprender o bucle com as duas mãos, você pode ir tentando com uma. Só que aí a mão é a contrária. Ou seja, eu vou chutar a perna esquerda. Então eu vou pegar minha perna com a mão direita. Aqui. Mas se eu for com a perna direita, eu não posso pegar com a mão direita, igual com a esquerda. Aí agora é com a esquerda. E a mesma coisa da esticada. Do avião. Se você cair estendido, você pega com a mão contrária. As duas pernas. Também dá pra você ficar tentando primeiro ficar puxando de assim. Pra aí você ir trabalhando um pouco sua coluna. É mais fácil de aprender, você segura assim no parede, daí você faz assim. Daí você puxa assim, daí você troca de mão e segura. Daí você vai puxando. Vai. É mais fácil assim, ó, pra aprender. Você pega a perna assim de lado e leva ela até atrás. Daí você troca a mão, coloca essa mão na parede e vai puxando o máximo que você consegue.
que assim é mais fácil para você aprender. A mesma coisa com o avião, mas só que daí Fica a perna esticada. ou você pega dobrada, estica, Ou você já tenta pegar ela esticada. esses são os modos mais fáceis para aprender. O seu joelho de baixo, ele tem que ficar estendido. Ele não pode ficar dobrado. E o pé não pode nem ficar para dentro E nem pra fora. Ele tem que ficar retinho. e a E perna você, também pode ficar assim, ó. o seu Tá bem joelho, atrás. um exemplo, você pode ir indo em frente de um espelho e juntando sua perna. E você pode ir vendo se o seu joelho tá aparecendo no espelho. Se ele estiver aparecendo, você vai tentando levar ele mais pra lá. Que aí dá pra você corrigir. E aí você pode chutar sua perna. Se você, ó, eu tô vendo o joelho dela aparecendo, eu tenho que ir encaixando o joelho dela e ele não pode aparecer aqui. Tem que ficar atrás da cabeça dela. E também o seu quadril, ele não pode ficar virado nem pra lá. Ele tem que ficar retinho junto com o seu pé. E o seu joelho também tem que ficar retinho. Tudo reto, pra E frente. os ombros também. Os ombros têm que ficar na mesma direção. Não pode ficar assim, assim. Você pode fazer com as duas mãos ou com uma mão. E lembra, se você chutar a perna esquerda, você pega com a mão direita. Se você chutar a perna direita, você pega com a mão esquerda. E também não tem errado nem certo. Assim é certo e assim também. E pessoal, no avião você tem que tentar pegando o máximo possível do seu cotovelo esticado. Que aí assim é o certo. Então pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês ainda não são inscritos, já se inscreva. E se você ainda não deixou o like, já deixe. Tchau!